Oração do dia 11. Busco somente o bem e o que é bom. Percebo que em todas as pessoas e coisas está latente o bem que Deus é. Por isso, Ele me proporciona o que busco, que está em conformidade com o meu pensamento. Reconheço Deus como Pai amoroso, Salvador misericordioso. Percebo a harmonia de Deus, que está presente em todas as coisas, e o seu amor que preenche o universo. Deus é o Pai de todos, portanto, considero todos como meus irmãos e companheiros. Não existe no mundo pessoa alguma que me hostilize, e eu também não hostilizo ninguém. Todos os habitantes deste mundo são meus irmãos, e eu sou amigo de todos. Neste momento, conscientizo-me de que, segundo a lei que rege a humanidade e o universo, o mundo reflete os meus pensamentos. Por isso, tenho somente bons pensamentos e elevados. Sinto-me repleto de alegria e de radiosa fé. Compreendo que o mal é originalmente destituído de força. A força do mal não é outra coisa senão o que nós mesmos atribuímos a ele. Neste momento, deixo de atribuir força ao mal. Abandono de vez o pensamento de que o mal existe. Por isso, neste instante, o mal volta a ser nada. E eu volto a manifestar a harmonia e a perfeição de Filho de Deus. Concebo somente ideias saudáveis e harmoniosas. Por isso, recebo do universo tudo que é saudável e harmonioso. A mente do universo está criando para mim o que condiz com meus pensamentos, os quais são perfeitamente harmoniosos. Minha fé é inabalável. Considero-me perfeitamente saudável. Já estou curado. Agradeço a Deus que sempre atende aos meus pedidos. Converso sempre com Deus. Caminho sempre com Deus. Por isso, acredito sempre em mim mesmo, em tudo e em todos. Muito obrigado.